ensaiadora da coreografia. Não é da coreografia, da coreografia. Nada disso. A coreografia, eu não sei. Eu estava impressionada e com voltinha e tu... Mas espera lá, que isto é outro campeonato. Não, acho que surgiu com aquela vontade inicial, quando nós estávamos a juntar, fazer qualquer coisa assim, o balanço da música... Deu nisso, assim, não há nada assim de especial. Não há aqui uma coreógrafa. Mas foi assim muito alfinetada por causa daquela timidez associada às vezes ao pessoal. Não queriam, estavam com medo. Não, inicialmente não. Acho que inicialmente era só aquele balanço, não é? Depois veio uma onda. A barquinha que olha. Mas, ó Fátima, já chegámos a juntar uma rua inteira a dançar isto. Sim. É uma coisa. E deve ser maravilhoso. É. Não, o efeito de contágio quando é assim, é muita gente, eu acho que é maravilhoso, fora de brincadeiras. Ver as pessoas a irem assim, no fundo, deixarem-se ir um bocadinho como sim, a vossa onda, sim, não é? Agora é mesmo, já falamos é de onda. Deixar ir, eu acho que é uma coisa notável.